A paz de Deus. Eu sou Cláudio César Marsola, filho do irmão Cláudio Marsola. Eu venho aqui, de uma forma bem humilde, pedir que a Irmandade ore bastante pelo meu pai. Ele se restabeleceu na saúde, ele já está bem, ele está precisando de muita oração, porque está acontecendo uma dificuldade, que foi o meu pai foi afastado por um período curto para um tratamento, está pronto para assumir novamente a presidência da congregação. Mas eu queria dizer que ele está encontrando uma dificuldade para isso. O que que nós precisamos, querida a Irmandade? Precisamos que os irmãos orem para que o ministério tenha uma luz com relação a esse assunto, que dê a ele a liberdade de se defender, que dê a ele a chance dele poder até fazer uma sucessão. Eu vou falar de uma coisa que a gente presenciou e a Irmandade às vezes não tem conhecimento, andando com o meu pai pelo Brasil e pelo mundo. Quando o pai chega em alguma cidade para fazer algum atendimento, a Irmandade vem tudo ao encontro deles. Muitos choram, muitos falam: eu nunca imaginava que um dia eu pudesse ver o irmão Cláudio Marsola. Só quem está ali no dia a dia, do lado do pai, como eu estou vivendo o dia a dia com ele, eu queria que a Irmandade soubesse e saiba que ele realmente é amado pela Irmandade e ele ama a Irmandade. Ele não está atrás de cadeira, ele está sim para servir a obra de Deus. Está disposto a fazer e vai continuar fazendo, porque ele tem muita dedicação, é uma vida dedicado às coisas de Deus. E estamos aqui relatando isso para que a Irmandade saiba o tanto que ele trabalhou, está trabalhando e tem muito a trabalhar e muito a fazer pela obra ainda. Então, encarecidamente, Irmandade, ore por nós. A família está bem triste, estamos assim muito comovidos, o pai está muito triste também, não sabemos até onde tudo isso vai, mas nós cremos que com a oração da Irmandade tudo vai chegar ao seu lugar e Deus vai guiar o ministério em tudo. E nós estamos aqui orando muito também pela Irmandade e pelo ministério. Deus abençoe a todos.